amigos do nosso canal Trilha Global. E aí, sentiram falta da gente? Foram alguns dias ausente aí do canal, né? Mas temos um motivo. Seja bem-vindo, eu sou o Renato. Bem-vindos, eu sou a Simone. Hoje nós estamos aqui vivendo os nossos últimos minutos em Moçambique. Pois é, gente, ó. Vou chorar, acabou. Acabou, né? Passou rápido, mas foram 60 dias, gente. Dá pra acreditar nisso? Estamos saindo no último dia do nosso visto. Pense num visto bem aproveitado, né? Ficamos até o último minuto. Aproveitamos tudo, cada minuto, cada segundo, né? Então, a gente aproveitou, essa é a palavra, aproveitamos aí tudo. E agora nós estamos partindo para o próximo destino. Qual é? Pelo título aí, alguns vão até desconfiar, já sei. Mas eu vou lançar um desafio aqui. Não pula o vídeo para ver onde estamos indo, né? Que daqui a pouco vocês vão saber. E deixa um comentário para onde vocês acham que estamos indo, baseado no título do vídeo. Gente, olha aqui a minha camiseta, né? Quem fez essa camiseta, quem desenhou foi o Cardoso Júnior, aqui de Maputo. O link do canal dele vai estar aqui na nossa descrição. É uma pessoa que nos ajudou demais. Ele e a esposa dele, a Neyce, que só temos a agradecer. Em todos os cantos que a gente foi de Moçambique, eles estavam ali presentes, mesmo não fisicamente, mas sempre nos auxiliando, indicando pessoas, indicando lugares. Então, assim, salvaram muitas vezes, né, nossas vidas, como a gente diz, né? E essa camiseta aqui foi o presente, juntamente com várias refeições, docinhos. Isso. De uma inscrita lá de Portugal, né? Isso, um beijão, ó. Ela falou, ó, me chame de Tó Maciel. Acho que é isso, né? Olha, me perdoe se tiver errado, mas acho que não tá errado, não. Eu vou colocar também o nome dela aqui no vídeo pra vocês. Uma inscrita querida que falou, ó, quando vier pra Portugal, venha aqui. Então, nos aguarde, quem já sabe temos, um dia. Já temos hospedagem em Portugal, né? É isso aí. Muito obrigada. Então, um presente. A minha ainda não estou usando, mas logo vou estrear a minha, já no novo destino, né? E o legal é que veio escrito, né? Trilha Global, né? Lá, e gente, também ó. Moçambique, né? Trilha Global e Moçambique. Então, ficou muito bonita, gente. A gente então, amou. Só agradecer. E como a Simone falou, né? Nós tivemos vários tipos de experiência aqui em Moçambique, né? Acho que dá um vídeo inteiro só falando das experiências. Só falando. Estamos aqui, então, aguardando o nosso voo e daqui a pouquinho vocês vão acompanhar. Então, ó, fica nesse vídeo até o final, como eu disse. Não pula, se inscreve no canal, ativa as notificações, porque agora começa uma nova temporada em um novo país, onde nós vamos desbravar ali alguns locais para vocês, vamos compartilhar nossas opiniões. E vocês sabem, nesse vídeo aqui eu já vou mostrar para vocês dinheiro, nós vamos mostrar um pouquinho das primeiras impressões, né? Chegando no aeroporto, etc. Então, vambora, né? Isso aí, não sai daí, já curte, se inscreve aqui no canal, compartilha com os amigos e ó, bora! Agora não tem mais volta, gente. E aí? Aê, agora sim! A nossa máquina aí, gente. Tá prontinho. O aeroporto aqui, ele não é tão grande, né? Não, é um aeroporto pequeno, bem tranquilo. É. Movimento muito simples, com muita pouca gente, né? Sim, bem tranquilo aqui. E agora o nosso avião já tá terminando de ficar pronto ali pra gente poder fazer nossa viagem. Vamos lá. Com Deus, e vocês vão acompanhando tudo aí. Abra a janela. Bom, gente, olha só, né? É, mais uma vez, quem caiu na janela foi eu. Mas como eu sou um cavalheiro e eu amo esta senhorita que está aqui ao lado, hoje eu cedi já para ela o nosso lugar. Obrigada, obrigada. Ó, gente, tô na janelinha aqui, ó. Você não dá sorte com a janela, né? Não, toda vez que a gente faz o check-in, ele pega a janela, gente. Aí hoje eu fiquei revoltada, ele disse, calma, calma. A gente faz sempre um revezamento, né? Então, aí todo mundo fica satisfeito. É justo. De você é por amor que voamos belo tempo viajando por esse mundo, não importa o destino, só queremos um abraço conquistando nossos passos. Ó, gente, nós ganhamos aqui uma comida, né? Só que foram os lanchinhos.
Só que aqui não tem desperdício, né? Tava na caixa, a moça já tá passando, recolhendo. Mas olha aqui, ó. Pra onde que vai? Ele olhou pra mim assim, coloca na sua bolsa. Mas olha o tanto de coisa, gente. Como eu vou colocar tudo isso na minha bolsa? Vai tudo na bolsa, gente. Vamos comer quando chegar no hotel. O jantar hoje tá garantido, ó. O jantar tá garantido. Uma jornada de fé, onde somos os seus pés, projetando sonhos e emoções. Aí, gente, chegamos na África do Sul, nosso avião ficando aqui para trás. Vamos entrar agora no ônibus aqui. E aqui dizem que é o quê? A Europa da África. Por ser um país muito evoluído, muito à frente dos demais. Vamos acompanhar tudo com a gente aí. Ó, gente, nosso carrinho já tá pronto, ó. Olha o tanto de mala aqui, ó. Essa é a vida do mochileiro, né? Vida do mochileiro, cheio de mala. O aeroporto aqui é grande, bem movimentado. Lá fora, bastante companhias aéreas. Então, a gente sente uma diferença bem grande nessa parte do aeroporto. E como que foi a entrada aqui? É fácil o brasileiro entrar? Muito tranquilo, ó. Para brasileiro, não precisa de visto aqui pra África do Sul. Então, entrou, passou no controle de passaporte, carimbado, tá liberado. Carimbaço, entrou. Entramos. Então, bem-vindos à África do Sul. Bem-vindos. E vamos conhecer um pouquinho do aeroporto aqui. Então, esse é o aeroporto internacional aqui de Joanesburgo. E é muito grande, olha isso, gente. Vou dar um giro aqui no saguão, olha. Muito bonito, né? Bem legal, gente. Olha os painéis aqui de LED. Muito legal também, ó. Ó, já tô vendo propaganda do chip de celular ali já, ó. Que a gente vai precisar pegar. Isso, agora primeiramente a gente vai atrás do dinheiro, né? Vamos fazer um saque aí no ATM. E também já vamos passar pra vocês qual que é a moeda, quanto que vale. E também precisamos de um chip de celular, né? É, isso aí. Eu tava aqui só olhando ali, ó, pro fundo do aeroporto pra ver onde que pode ter algum lugar aqui com um ATM. Mas não vi ainda nenhum aqui, mas deve ter. Primeiro passo, então, sacando dinheiro aqui no ATM, né? Porque sem dinheiro a gente não sai nem do aeroporto. Ó, pessoal, essa é uma nota aqui de 200. Tá vendo Nelson Mandela aqui? Depois nós vamos falar um pouquinho em próximos vídeos, né? Sobre Nelson Mandela, o que aconteceu aqui na África do Sul. Mas essa é a nota de 200, ó. Tá? É, não veio outra nota, porque eu tirei um valor fechado. E aqui, então,
Um real equivale a 3 rands e pouquinho. Aqui é o rand sul-africano, né? Então esse é o nome da moeda, rand. Ao outro lado, ó. Que legal. Parece até do Brasil, né? Lembra bastante. Tem uma onça aqui, ó. Né? E então essa é a nota de 200. Quando eu pegar uma outra nota, aí eu mostro. Mas você pode ver aqui, ó. 200 rand. Aqui eles falam, a língua oficial é o inglês, tá? Então aqui é a língua oficial, o inglês. Então agora a gente tem que virar a chavinha aqui do cérebro para voltar a falar inglês. E só que também tem os dialetos daqui, né? Que já são também culturais, né? Mas a língua oficial é o inglês. Para onde você for, você vai ter que usar o inglês aqui. Então vamos embora, dinheiro na mão. Agora a missão próxima é o chip de internet. Vamos lá. Estamos aqui pesquisando então algumas lojas para comprar o nosso chip de internet, né? Temos aqui a MTN e temos ao lado aqui a Vodacom. Lembrando que no Egito a gente usou muito a Vodacom e é uma internet boa, né? Mas não tem planos ilimitados, que é isso que a gente está buscando, ilimitado, né? Uma internet ilimitada, mas eu acredito que vai ser bem difícil de achar. Então vamos aguardar aqui para ver o que o Renato consegue ali. Bom, internet colocada, funcionando, olha aqui, ó, funcionando ali. E o seguinte, coloquei 100 gigas, né? Eu achei o preço não tão, preço mais ou menos, deu 54 dólares, vou pôr na tela quanto em reais para 100 gigas. E aí nós vamos também depois olhar aqui, né, se precisar de mais, mas acredito que a gente não vai precisar de mais para esse mês aqui não, até porque o Wi-Fi aqui já é diferente, já tem mais Wi-Fi, a gente vai usar elas para subir os vídeos, que é o que usa mais, né? Então a internet 4G, 5G aí é para rua, para mapa, se localizar. E aí a gente acabou pegando nessa empresa aqui, acho que é MTM, né? Uma coisa assim. MTN. MTN, então tá aqui. E aqui o meu número de telefone, agora eu tenho um número sul-africano, vai tirando aí, ó. E agora vamos embora que a gente precisa pro hotel. Bem, pegamos um táxi para ir pro nosso guest house, né? O nosso hotel. Isso aí. Yeah. O Uber, gente, tava até mais barato, mas parece que não é muito bom andar de Uber de noite aqui, né? Eu acredito que é tranquilo. Tranquilo. É que o cara já, que ele quer vender o táxi, né? Mas é que, como eu tô cheio de mala, a gente tá cheio de mala. E também por ser a nossa primeira. E também por ser a nossa primeira viagem aqui, né? A gente tá chegando, agora é de noite, né? Vamos conhecer, sentir o lugar primeiro, né? Vamos pegar já uma coisa segura aqui pra gente ir no lugar. Aí amanhã a gente vai se começar a se ambientalizar, ver como funciona, tudo certinho. E a parte boa é que tem Uber, gente. É bem mais. Nossa, barato. Isso depois de Moçambique, que a gente teve tanta dificuldade em se locomover, né? Isso é muito bom. Então agora a gente ter essa opção do Uber aqui. Mas vai uma dica, né? Em Maputo tem um aplicativo chamado Yango. Muito bom. Que é muito bom e é barato. Só que funciona só em Maputo. É uma espécie de Uber. Isso. Funciona como Uber, mas o nome é Yango e só tem em Maputo, só na capital. Então como a gente rodou muita região diferente, afastado, a gente ficou sem esse Yango, né? Isso. O que prejudicou demais essa questão de transporte. Olha que bonito aqui, gente. Olha, esse aeroporto é muito grande. Gente, aeroporto grande e bonito. Eu tô que nem criança aqui, tô tirando foto até do teto. Então, ó, vai no nosso Instagram, trilha.global, @trilha.global, e você vai ver as fotos também aqui de Joanesburgo. Chegamos aqui na garagem, então vamos pegar o nosso táxi e, ó, não sai desse vídeo que já a gente vai mostrar aí a nossa guest house pra vocês. What's your name, sir? Is your name? My name is Samuel. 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 Então o nome dele é Samuel, pessoal. Nosso motorista aqui, ó. I'm showing to Brazil our first time in Johannesburg. Okay, yeah.
bem-vindos à nossa casa do Trilha Global. A primeira casa em África do Sul, gente. Quem, olha, quando eu imaginei um dia que eu estaria na África do Sul, gente? Deus realiza coisas que a gente nem imagina, né? Mas estamos aqui. E aqui nós estamos, então, numa guest house, né? A guest house, como que funciona? O rapaz, ele, o dono, ele mora aqui, ele tem a casa dele, mas ele tem outras casas aqui, né? Nessa daqui funciona assim, ele tem outras casas no mesmo quintal, e essa casinha aqui, então ele aluga, e alugamos por um preço, gente, baixíssimo, é o que a gente precisa. E excelente, ó, aqui a sala, tem a TV, ó lá, a TV tem o YouTube, eu já vou assistir a final da Libertadores, então quando a gente tá gravando, né, vai acontecer daqui a pouquinho a final da Libertadores. E ele mostrou pra gente, ó, tem até um jogo de xadrez que eu não sei jogar, eu preciso aprender. Tem um jogo de xadrez, olha que legal. Tem um sistema aqui de rádio que ele deixou, gente, gigantesco ali, ó, que eu posso ligar no Bluetooth e colocar a música pra tocar alta aqui. Ele falou, não tem problema. Que mais? Todos esses enfeites aqui, ó, tem livros ali, né? Aí tem o abajur aqui que pode ligar, né? Ligar ali, ó, tem um botãozinho no chão pra ligar. As cadeiras aqui, ó, bonitas, né? Olha, eu gostei muito dos quadros também, ó. Decoração aqui da África do Sul, né? Bem, aqui nós temos uma pequena cozinha, então, né? Onde a gente tem aqui micro-ondas, uma torradeira, né? A pia. Temos também o que é muito importante para viajante, uma máquina de lavar roupas, né? Porque às vezes a gente fica naquela sem, né, sem ter onde lavar as roupas, tem que mandar para lavanderia, ou onde tem lugar a gente mesmo lava, e assim a gente vai se virando, né? Aí aqui nós temos, olha que coisa boa, café, já deixou café aqui para nós. Isso não pode faltar nunca na vida do brasileiro, né? Aqui a cozinha é pequenininha, mas tem espaço, né? Ali nós temos uma geladeira, uma pequena geladeira, né? Então, vai dar pra se virar bem, vai dar pra guardar. Ele deixou uma água aqui pra nós, né? Ó, mas ele não deixou só água, não. Sabe o que ele deixou? Ele falou que deixou um leite. Leite, eu lembrei na hora do Gabriel. Refrigerante. Tem uma Pepsi ali, ó. E aqui também nós temos o quarto, né? Quarto e banheiro, né? Reparem que é um quarto espaçoso, né? Pra uma guest house, né? Geralmente é menorzinho. Ó, vou dar, né? Vou vir aqui longe, ó. Ó, olha é lá, grande, gente, ó. Né? Então temos até um guarda-roupa ali, né, pra gente conseguir se organizar melhor, né? Uma cama grande. Temos também uma cômoda, cadeiras aqui, livros, né? Tapete. E aqui nós temos um pequeno banheiro, né? Chuveiro elétrico, né? Como ele falou que sai água muito quente, falou, very hot, então toma cuidado. Que é quente. Então vamos tomar cuidado. O trono do rei também tem aqui. O trono do rei, aqui tem um espelho, né? Muito bom. Aqui uma janelinha, né? Ó, gente, vocês viram um trechinho aí da cidade à noite, né? E eu achei muito bonito, muito diferente, né? Então eu tô muito curiosa pra conhecer como é Joanesburgo de dia. Então fica nesse vídeo que a gente vai passar as nossas primeiras impressões, vamos dar um giro aí pela cidade e compartilhar com vocês. É isso aí, então vamos lá. Aqui vai ser só um corte, né? Só um corte. Pra você vai ser um corte. Pra nós, vamos esperar amanhecer o dia. Então vamos embora. Até já. Até já. Bem, pra vocês, como nós falamos, foi um corte. Mas pra nós foi uma noite de sono muito gostosa, né? Nossa, gente, eu dormi igual um nenenzinho. Simone, pra me acordar, foi duro, viu? Foi triste, hein, gente? E café, e toma café, e ele nada. Não me acorda, não me acorda. Mas pensado. Olha, sol lindo, uma temperatura gostosa aqui na África do Sul, né, em Joanesburgo. E nós estamos aonde? Gente, nós estamos agora na Mandela Square. Isso mesmo. Aqui é uma praça, né, em homenagem a Nelson Mandela. Nós vamos falar um pouquinho sobre ele aqui nesse vídeo. Vamos trazer informações para vocês nesse vídeo aqui, então, também bem legais. E aqui, pelo que já conseguimos ver, tem muito local para comer. Então o pessoal costuma, né, vir aqui para se alimentar e etc. E fazer algumas comprinhas, né? Isso. Então essa praça aqui, você que é turista e chegar até a Praça Nelson Mandela, você sabe que você vai estar bem próximo aqui de todo o centro financeiro de Joanesburgo. Então vamos conhecer um pouquinho? Vamos lá dar uma olhada aqui na praça. A gente já começa com a vista assim, gente, ó. Que bonito, ó.
um chafariz, né? Bem bonito aqui. Com esse calor, eu vou deitar ali. Dá vontade. Nós estamos na primavera aqui da África do Sul, então à noite a temperatura está bem gostosa, né? Ontem nós estávamos com 16 graus e agora já está em torno de 26, então uma temperatura ideal. Tá bem gostoso. Para dormir foi bom, viu, gente? Ó, vamos começar por aqui, né? Eu achei bem legal essas artes aqui, né? Que tem aqui. Nós estamos bem a característica, né, da África, né? E também tem alguns dizeres aqui no chão, ó. Algumas frases de Nelson Mandela, ó. Frases de Nelson Mandela, né? Então tem várias aqui no chão, ó. Tá vendo? Escrito várias frases de Nelson Mandela. Tem até um QR Code ali, ó. Pra se escanear também e vai pra alguma coisa, né? Olha que bonita essa escultura aqui, ó. É bem bonito, hein? Ah, muito bonito, né? Todo cheio de pisca-pisca também, em cima que a noite ilumina, né? Então a noite aqui deve ser muito lindo. Isso é bem legal. E aqui do lado, gente, um restaurante, né? Bem, bem gringo, né? Bem gringo. Bem chique. Aqui tem mais uma arte, né? Ó. Olha lá, e aqui tem o contato, né? Ó. Quem fez a escultura e tal. Mas ó, bem bonito, ó. São uma do lado da outra, né? Ó, tanto, ó. Isso, são várias, né? Chama muita atenção aqui em Joanesburgo, é uma grande diversidade de etnias, né? De pessoas. Então a gente vê muitas pessoas de todos os lugares do mundo, né? Pessoas brancas, pessoas negras, né? Pessoas asiáticas. Então tem gente de todo mundo aqui. Isso é muito bacana, né? Ó, o que eu li também é que tem muito indiano aqui, então eu tô em casa. Eu li que tem bastante também. Então é uma cidade bem, que eles falam, né? Bem plural, né? Isso é bem legal. Agora, né, o que chama muito a atenção, eu acho que já é um ponto legal da gente mostrar, é a grande estátua ali de Nelson Mandela, né? Nelson Mandela, que foi o primeiro presidente negro da África do Sul, e ele foi ali ele é o significado, né, para eles, da luta contra o apartheid, né? Então nós já vamos falar durante esse vídeo também o que foi o apartheid aí, para quem não lembra. Então é por isso que ele é bem lembrado hoje. Então aqui você tem muitas ruas, praças, né? Aqui é uma das mais famosas, que levam o nome de Nelson Mandela. Que acabou ficando preso, né? Mais de 20 anos, se eu não me engano. A arquitetura dessa praça aqui é muito bonita, né? Olha, veja as estátuas aqui, ó. Aqui são três mulheres, né? Aqui tem uma frase de Ralph Emerson, ele falando sobre a conversa, né? Então é, cada escultura aqui eles colocam também algumas frases de pessoas importantes que foi nessa luta também aí contra o apartheid e tudo isso, né? É o que eu já percebi aqui. Aqui nós temos também outras. Olha que bonita essa escultura, gente. Muito bonita. Isso eu digo que é arte. Eu digo que é arte, ó. Olha que bonito. São três rostos, né? Furadinhos, assim, né? Com vasões. Ó. Dois mais furadinhos e um pouco menos, ó. Mas dá um charme todo especial aqui pra essa praça. Essa é uma arte de ilusão, né? Tá ali também, ó. Aí ali tem a assinatura de quem esculpiu. Aí tem até o contato da pessoa ali, etc. Bem, atrás de mim aqui, como vocês podem observar, nós temos então a estátua do grande Nelson Mandela, conhecido no mundo todo, né? Certamente você que, mesmo que não saiba exatamente quem foi Nelson Mandela, já ouviu falar desse nome, né? Porque foi um nome muito, muito citado aí no mundo todo. Nelson Mandela foi o primeiro presidente negro, então, aqui da África do Sul, né? Ele ficou 27 anos preso, de 1964 a 1990. Bom, gente, e o que foi então o apartheid, né? O Nelson Mandela, ele ficou preso por causa dessa luta contra o apartheid, contra o racismo. E o apartheid foi um sistema político, realmente foi uma coisa que foi colocada oficialmente de segregação racial. Então, durou de 1948 até 1991. E aí, né, passa o tempo ali, em 94 foi realizadas as primeiras eleições, assim, vamos dizer assim, plurais, né? E aí onde Nelson Mandela foi eleito e ele colocou um ponto final de uma vez nessa questão do apartheid. Então foi uma situação muito
complicado. Eu até lembro de criança de ver na própria Globo, Fantástico, tudo, vídeos da África do Sul, mas eu não entendia muito bem, né? Eu lembro de ver cenas, né, de policiais com cachorro, né, indo atrás dos negros, que foi, né, eles estavam fazendo as manifestações, as lutas contra o apartheid. Então sempre tinha essa tensão muito forte racial. Então Nelson Mandela se tornou para eles aqui um ícone nessa luta, né? E Mandela acabou morrendo em 2013. Então, onde nós passamos aqui, só os poucos lugares que nessas primeiras impressões aqui da África do Sul em Joanesburgo, nós já vimos muitas coisas relacionadas a Nelson Mandela. Então esse foi um resumo aqui para vocês entenderem um pouquinho, né? E uma curiosidade também é que Nelson Mandela faleceu em 2013, como eu disse, e foi aqui em Joanesburgo. Para vocês terem dimensão do tamanho dessa estátua, olha o meu tamanho aqui, ó. É no joelho do Nelson Mandela aqui, gente. Então é uma estátua gigantesca que tem aqui, muito bonita. O pessoal tira muita foto aqui, então já tá uma fila da galera ali. E nós vamos tirar também. Vamos tirar também, mas vamos deixar as meninas tirarem. Mas ó, eu achei uma estátua aqui do tamanho da Simone, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, gente, ó. Aí sim, ó, do meu tamanho. Bem pequenininha ali. Mas ó, o pessoal vem aqui, né, gente, pra tirar foto, né, sempre tira aqui. Nós vamos tirar muitas fotos aqui na praça. Então já vai lá no Instagram, @trilha.global. Você que tá assistindo esse vídeo, sabe o que você faz? Tá vendo pela TV? Não esquece de se inscrever, né, principalmente. Se inscrever, deixar o like, corre lá no Instagram também. Tira uma foto da televisão ou você assistindo, né, e marca lá no Instagram trilha.global pra gente compartilhar lá, tá? Põe nos stories, gente. É muito facinho da gente compartilhar quando tá nos stories. Deixou? Vale ressaltar também que Nelson Mandela foi condenado em 1964 no famoso julgamento de Rivonia, né? Muito conhecido. E ele foi condenado à prisão perpétua. Então ele ficaria o resto da vida preso, né? Mas em 1990, um presidente chamado Frederick Whelan, né, fez várias mudanças aí nas leis e inclusive libertou então Nelson Mandela da prisão. Então ele ficou 27 anos preso, mas não ficou, né, prisão, não cumpriu aí a prisão perpétua. E aqui na África do Sul, ela é um sistema de... tem presidente, mas um parlamentarismo. Então, o presidente... E para você entender, por exemplo, no Brasil, o presidente da Câmara aqui, né, vamos dizer, eles trocam poderes, vamos assim, eles comandam junto, né? Então, o presidente hoje aqui é o Ciril, é o nome dele. Então, é uma democracia. Então, tem eleições, etc., como a gente conhece. Só o sistema é equilibrado entre poderes, parlamento e presidente. Aí muitos de vocês perguntam, né? Ah, mas se tem prisão perpétua aí, também tem pena de morte? Não tem mais, né? A pena de morte aqui na África do Sul foi abolida em 1995. Embora alguns cidadãos aí peçam para que ela volte, né? Muitas pessoas aí que são a favor dos direitos humanos e lutam, né, em defesa dessa causa, não querem, então, por enquanto, não existe mais pena de morte aqui. Bem, aqui mesmo então na Mandela Square, né, na Praça do Mandela, a gente entrando aqui, ó, tem um complexo de lojas, né? Então aqui nós temos várias lojas, restaurantes e tudo muito bonito, muito organizado, né? Muito bonito, hein, gente? Negócio chique, viu? Chique mesmo. Tem uma loja de roupa bonita aqui, ó. Muita loja de roupas aqui. Aqui o pessoal fica sentado, ó, comendo, né?
Aqui, né, como a gente até falou, né, um grande centro financeiro agora aqui, né? Então tem muita coisa, tem muito escritório, muito prédio, é bem legal. E vocês vejam, né, gente, nós estávamos aqui em Moçambique, aqui do ladinho, de Maputo, aqui para Joanesburgo, de avião nós levamos uma hora apenas. Muito, né? Rápido. Muito rápido. E vocês vejam a diferença, né? Nessa questão de administração, aqui a África do Sul é um país super desenvolvido, moderno, né? Não deu tempo nem de eu dormir, foi muito rápido. Muito rápido, gente. E segundo amigos nossos lá de Maputo, pessoas atravessam de carro, porque o moçambicano também não precisa de visto para entrar aqui na África do Sul. Então eles vêm até mesmo fazer a compra do mês aqui de alimentos, porque é mais em conta do que comprar em Moçambique. O custo de vida seria mais baixo aqui. Mais baixo aqui. Então, essas informações aí, eu não sabia, né? Então fiquei sabendo e acho válido repassar para vocês. Superman, peraí. Então aqui estamos no segundo andar. Muita loja, muita coisa bonita aqui, coisas de marca, né? Disco do Jimi Hendrix, ó. Tem discos ainda de vinil. Discos de vinil, né? Bem antigo esse, né? Esse é, hein? Aqui a Gucci. Estamos dando uma passada rápida, não estamos passando o preço das coisas, porque esse vai ser um vídeo específico que a gente vai fazer para vocês, né? Nossas primeiras impressões. E a gente está conhecendo, né, Joanesburgo, começando aí essa nossa saga aqui na África do Sul e conhecendo junto com vocês. Aqui uma loja de roupa social, ó. Rapaz, o negócio é chique, né? O negócio é gringo, viu? Onde que a gente foi entrar aqui, viu? Parece aquela dos desenhos. Muito bonito. Vou ter que mostrar pra vocês porque eu achei muito bonito, ó. É um restaurante, né? Ou pelo menos serve-se comida aqui. A gente não entrou pra ver. The Style Loft. Mas olha, gente, a decoração e as cores, olha. É um tom de rosa com flores. Os bancos, né? Que os sofás, a mesa. Tudo rosa. Muito bonito, né? Fica o registro, então, ó. E agora, hora de comer. Onde é que nós vamos comer, então? Agora vamos no Hard Rock, né? Tava com saudade. Hard Rock é uma marca muito famosa no mundo todo, principalmente nos Estados Unidos, né? Então vamos entrar aqui e ver o que a gente acha de bom. Gente, olha a diferença de alimentação aqui, ó. Ó, eu pedi só uma porção de batata e uma Fanta porque eu não estou com fome. Meu lanchinho, gente. Olha isso. Mas ó, pega no pé dela aí que ela tá querendo comer só batata. É que eu tomei café da manhã e ele não, gente. Então, tá liberado. Vale ressaltar aqui uma informação que eu tava até pesquisando aqui. O primeiro Hard Rock Café do mundo foi inaugurado em Londres no ano de 1971. Então é muito antigo, né? Muito antigo e é muito bom, gente. Já comi nele. Aí quando eu vi aqui, falei, ah, vai ter que ser nele aí de novo. Muito bom. Bem, vamos aproveitar então que estamos aqui no Hard Rock Café e vamos mostrar para vocês como é bonito aqui dentro e também podemos encontrar diversas roupas de artistas famosos, gente. Aqui, por exemplo, nós temos uma camisa que foi usada pelo Paul McCartney, ó. Muito legal, tem vários artistas, né? Aqui o meu ídolo de todos os tempos, né? O melhor dos melhores pra mim, Simone, Michael Jackson, olha que legal. Mas infelizmente não tem nenhuma roupa dele aqui. Mas algo que eu achei muito bacana é, por exemplo, alguns instrumentos musicais que nós temos aqui de bandas famosas. Aqui, por exemplo, nós temos um baixo da banda Kiss. Olha que lindo esse baixo, gente. Muito
muito lindo, olha os detalhes. E tem a assinatura aqui, olha. Muito lindo, ó. Banda Kiss. E aqui nós temos também do Bon Jovi. Olha que legal. Olha, Bon Jovi. Show, né? Sem contar o ambiente aqui que é muito lindo, né? Olha, tem um sofá maravilhoso aqui, né? Aqui o Hard Rock. A gente tirou fotos aqui. Então você que quer conferir as nossas fotos aqui no Hard Rock Café, corre lá no nosso Instagram, trilha.global. Já segue a gente lá para conferir todas essas fotos e a gente poder interagir melhor por lá, tá? Gente, agora eu tô aqui sem palavras. Não pensei que isso ia acontecer. Essa é aquela verdadeira grata surpresa, né? Grata surpresa, né? Estamos aqui vendo, né? Vocês viram todos os artigos. Para mim, o mais importante, que eu sou fanzaço. Quem me conhece aí, né? Vocês viram até em Istambul os vídeos aí, eu cantando Elvis. Eu gosto de Elvis demais, gente. E, assim, olha o que tem aqui. Sem palavras. Além desse painel bonito aqui, ó. Ó, a calça que o Elvis usou, gente. Tá até sujinho ainda aqui, ó. Ó, o joelho um pouquinho rasgado. O Elvis, pra quem não sabe, ó lá, ó, tem aqui a plaquinha. O Elvis, pra quem não sabe, ele gostava muito de moto. E essa é uma calça da Harley Davidson, né? E ele mesmo usou. Então, aquela calça de couro, né? Aquela calça de couro onde ele usou. E tá aqui no Hard Rock em Joanesburgo. Cara, valeu muito comer esse lanche aqui, ó. Tô muito feliz mesmo, demais, você não tem ideia, gente. Uma das maiores curiosidades, até engraçada aqui da cidade de Joanesburgo, é que ela possui o maior número de árvores urbanas do mundo, né? Então, como vocês podem observar, toda a cidade a gente pode ter muitas árvores, né? O que gera uma paisagem bacana para a cidade, gera bastante sombra, né? E ela é até chamada muitas vezes de cidade das árvores, né? Devido ao grande número de árvores que nós temos por aqui. Graças a Deus, né? E eu tô aqui só admirando, né? Temos o contraste de um lado árvores e do outro lado aqui prédios gigantescos e muito modernos, gente. Olha que lindo. Esse prédio aqui, ele lembra muito o formato de um PlayStation, né? Olha o PlayStation 5 ali. PlayStation 5, ó. Lembra demais. Igualzinho. Muito bonito. Olha o tamanho dessa torre aqui, ó. Gigante, gente. Muito bom. E nós estamos aqui na West Street, que é em frente a Nelson Mandela Square, que tá ali, ó, né? A plaquinha da Nelson Mandela Square. E agora nós vamos andar um pouquinho aqui também para conhecer. Agora é aquele passeio que eu sei que vocês gostam, que é o quê? Mostrando como é andar pela cidade, né? Como é a vida ali, né? Isso, nós estávamos com muita saudade disso, né? De poder caminhar livremente, mostrando a cidade como ela é, né? E fazer aquela atividade física básica, né? Eu que estava perdendo bastante quilo, deu uma pausa, né? Tava sem andar muito e tal. Agora nós vamos começar a botar aí as pernas para andar de novo, fazer o sangue circular e perder mais uns quilinhos aí, né? E olha aí, aqui, gente, nós estamos em Sandton, né? Que é, como falamos no início do vídeo, a parte financeira aqui de Joanesburgo. E aqui, nesta região de Sandton, ela é muito segura, né? Joanesburgo, ela tem uma criminalidade alta, tá? E aí, esta área, ela é a mais segura. É o centro financeiro, tal, tem segurança para tudo quanto é lugar. Então, você pode andar aqui mais tranquilo, de boa. E ó, as ruas estão vazias, né? Vazias. Hoje a gente até esqueceu, né? Gente, é domingo, né? Hoje é domingo. Ó, no Brasil eu soube que tá tendo uns temporais, muita chuva, né? Já deixa um comentário aqui se aí na sua cidade, né, no seu estado também tá esse tempo estranho, chuvoso, né? Vimos que muitos lugares ficou sem energia, até em São Paulo, né? Árvores caíram, né? Exato.
Gente, e uma curiosidade aqui é o seguinte, pelo menos o que a gente sabe de Joanesburgo, eu não sei se é na África do Sul inteira. O que acontece? Todos os dias fica 2 horas sem energia, então é tipo de um racionamento, né? Isso, um racionamento. Então, agora a gente percebeu que nesse momento está tendo racionamento porque a gente viu alguns geradores ligados, né? Então, exato. Ou seja, estamos sem luz, né? Mas os geradores aí para o comércio estão funcionando. Está funcionando. Ó, e aqui, que eu estou vendo aqui é uma estação de trem, ó. Estação de trem. Então, ali, ó, tickets, plataformas e tal. Aqui você pode chegar... Ó, e aqui também aluga carro, viu? Também aluga carro aqui, ó. Aqui é um complexo também. Que legal, hein? Nossa, gente, eu tô impressionada aqui com Joanesburgo. Muito bonito, uma cidade muito moderna. Tem de tudo, tudo que a gente precisa ter. Então, assim, esse é um vídeo de primeiras impressões. Continuem nos acompanhando aqui no canal, porque a gente vai trazer tudo de bom que a África do Sul aqui tem pra oferecer e vai compartilhar com vocês, né? Mas, assim, de primeiras impressões, posso dizer que eu tô encantada com esse local, hein? Encantado. Gente, ó, eu tive a oportunidade de estar 2 vezes nos Estados Unidos e eu vou dizer, guardado, preste atenção no que eu vou dizer, guardado as devidas proporções, tá? Muitas coisas aqui me lembram os Estados Unidos devido à evolução do país aqui. Então, onde a gente estava, no Hard Rock aí que vocês viram, né? É uma franquia americana, se não me engano, também, né? Estados Unidos tem para tudo quanto é lado. Então, tudo isso, né? Aí você olha os carros. Quando a gente saiu do aeroporto, eu tive uma primeira impressão, assim, que foi muito parecida com a que eu tive dos Estados Unidos. Aqueles carros novos, brilhando, sabe? Aquelas luzes. Então, realmente, assim, eu estou impressionado, no bom sentido, com Joanesburgo, com a África do Sul. Então, realmente, eu digo, estou muito feliz de estar aqui. Eu acho que você também, né? Demais! Eu não sabia que a África do Sul tinha tanta coisa boa para oferecer. E, ó, garanto para vocês, nos próximos vídeos, muita coisa interessante, né? Afinal de contas, só estar aqui na África do Sul já é você estar mergulhando numa história recente, né? Uma história de grande importância para todo mundo, né? E a gente está aqui, então isso é muito bacana. E nós estamos buscando esse conhecimento, não sabemos, né? Estamos aprendendo junto com vocês, então isso é muito bacana. Olha, lá em cima, tá vendo aquele prédio, gente? Tem uma propaganda, tem um banner ali de um time, né? A gente que gosta de futebol acha que ali é futebol, né? Mas não é. Ali provavelmente é rugby. Aqui é muito forte o rugby como esporte e também o cricket, né? E inclusive nas TVs eles ficam transmitindo ali ao vivo, né? O jogo que tá acontecendo, bem legal também. Isso chama muito a atenção. E olha o que a gente encontrou aqui, ó. Uma escultura gigante, onde ela tem uma fonte de água. E você pode ver as imagens aqui do Nelson Mandela. E até ele com a taça da Copa do Mundo ali, parece, ó. Parece ali, ó. Muito legal, ó. Olha que legal. Olha ele aqui também, ó. Então tem vários pontos aqui que sempre lembra ele, né? Isso, e aqui a gente sente vindo os pingos de água fresquinho, muito gostoso, gente. Que legal, gente, olha. Em frente a esse prédio aqui, ó, top demais. Nossa, muito lindo. E o detalhe, ó, aqui igual Israel, tem isso aqui pra você apertar pra atravessar e ele fica apitando. Apitando. Isso dando aí o sinal pra quem é deficiente visual, né? Se orienta através da audição. Ó, uma coisa que eu quero comprar nova aqui na África do Sul, gente, é uma bolsa, ó. Essa bolsa eu comprei em Israel, só que ela já tá quebrada, ó, então não tem mais segurança nenhuma que ele solta sozinho. E essa bolsa pode ser enfiada à mão pelas laterais aqui, ó, facilmente, né, ó, e pegar qualquer coisa que eu tenho aqui. Então nos próximos vídeos aí vamos procurar uma bolsa. Vamos lá. Bom, estamos chegando ao final desse vídeo, mas antes a gente quer falar algumas coisas para vocês, para entender um pouco mais nesse vídeo introdutório aqui dessa nova temporada, né, na África do Sul, de que sobre a religião, por exemplo. Aqui são várias religiões que existem, assim como os idiomas, né? São 11 idiomas oficiais, mas o inglês é o, vamos dizer assim, o oficial oficial, né? Mas são 11 idiomas que eles possuem aqui oficial.
né? Então são aqueles dialetos, né, culturais, etc. E a religião, tem muitas religiões, mas o cristianismo é o predominante, né? Então são muitas denominações que existem, mas em toda a África do Sul, aqui em Joanesburgo, a maioria, né, é cristã. Então, esse também é uma das características aqui do país. Inclusive, recentemente aí com esse conflito lá de Israel, etc., tem um prédio aqui muito famoso que eles colocaram a bandeira de Israel, né? Se posicionando então oficialmente ao lado de Israel. Então esse é um grande sinal também da maioria cristã e que está ali ao lado, né? Então bem legal. E a questão que eu falei das árvores antes, pessoal, olha essa rua aqui, olha que coisa mais linda. Ela é toda fechada de árvores. Olha que bonito, gente. Muito fresquinho aqui. Muito gostoso, né? A sombra que fica aqui. O sol tá forte nessa hora, mas a sombrinha, ó, que gostoso a rua, ó. Bem legal, ó. Então, Joanesburgo também, uma informação, está localizada na província de Gauteng, né? É a maior cidade dessa província e uma das maiores cidades aqui da África do Sul. E a cidade conta aproximadamente com mais de 8 milhões de habitantes. Então, aí é muita gente, né? Um lugar bem gostoso, né? Que já é uma característica que a gente viu aqui, tem muita rua parecida com essa. Dessa forma assim, que tem bastante árvore e essas sombrinhas gostosas, né? Isso, e aqui a gente tá aqui do ladinho da nossa guest house, né? Muito pertinho. E esse aí é o vídeo então das nossas primeiras impressões aqui de Joanesburgo, da África do Sul. Né? A gente tem muita coisa bacana ainda para mostrar para vocês. Bom, pessoal, então agora nós vamos nos despedindo nessa primeira aventura, nesse primeiro vídeo aqui da África do Sul, em Joanesburgo. Então te convidamos a se inscrever, se não é inscrito. Eu sei que muitos assistem pela TV e acabam não se inscrevendo, mas dá um pulo no YouTube pelo celular, pelo computador, se inscreve no canal, ativa a notificação para você não perder os próximos vídeos, que ó, aqui tem, vai ter aventura, né? Muita aventura. Olha, já tava pesquisando, tem tanta coisa que eu até já convidei o Renato e tem coisas que ele falou, eu não tenho coragem. Tem muita coisa aí, gente. Aqui é um país, assim, realmente de uma grande diversidade. De coisas para se fazer, sabe? E nós vamos ver o que, que vai se encaixar, o que vai dar pra gente fazer. E aí a gente vai compartilhar tudo com vocês. Então aproveita aí, já se inscreve e ativa a notificação. Você que tá chegando agora no canal ou que chegou no nosso canal com a gente em Moçambique, né? Moçambique que tá aqui do ladinho. Um país aí que também está ilhado, né? O único país que fala português, né? No meio de tantos países ali que falam inglês. É verdade. Né? Então, igual o Brasil, né? O Brasil também está ilhado ali com a língua espanhola, não é? Exato. Então é isso, fica aqui o convite, né? Continue nos acompanhando aqui no canal para essa nova aventura agora aqui na África do Sul. Então é isso, a nossa trilha global continuou, está continuando, e agora uma nova aventura que com certeza reserva aí muitas emoções, muita alegria, muita coisa pra gente, muito aprendizado, né? Porque nós vamos aprendendo para também transmitir aqui nos nossos vídeos, para passar para vocês a informação correta. Então é isso. Então, muito, né? Temos muito a agradecer a todos vocês, o canal está crescendo bastante, né? Então continue nos ajudando, compartilhando, comentando. E marca a gente lá no Instagram, nos stories, tira uma foto aí, como a gente disse, e nós vamos compartilhar a sua postagem, tá bom? E dá um coração lá. Isso aí, não esquece, é trilha.global. É isso, gente, um beijo, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Até lá, gente. Tchau. Nessa trilha, trago aventuras, espalhando amor, sem...